Fala galera, beleza? No vídeo de hoje vou ensinar como sair da OL e virar nuvem no iFood. Primeiramente entre no seu aplicativo iFood para entregador. Agora clique nas 3 barras no canto superior. Vá em ajuda. Clique em cadastro. Quero fazer entregas sendo nuvem? Primeiramente, para estar solicitando a migração você precisa estar 35 dias sem fazer entregas. Você vai ter que enviar uma foto do perfil, foto da CNH, e se for rodar de bicicleta precisa encaminhar foto do RG. Clique na opção Falar com suporte. Clique nesse mais. Vai na segunda engrenagem e encaminhe as fotos da galeria. Feito isso, volte para a página inicial do aplicativo. Clique novamente nas 3 barrinhas. Agora clique na opção Confirmar os chamados abertos tocando aqui. Pronto, feito isso é só aguardar o retorno do iFood e acompanhar o chamado aberto. Espero ter ajudado, inscreva-se no canal e deixe seu like.